Agora vai, de primeira, hein? Vou pegar a pistola de primeira na mão. Leãozinho, beleza? E aí, me ajuda com o negócio, cara. Claro, pode falar o que você quer. Não tô vendo a sua tela, eu gostaria de ver. Te chamei hoje aqui, Léo, sabe pra quê? Pra quê? Pra gente ver a página mais uma vez aqui, ó. Turma da Mônica fora de contexto, Léo. Você que sabe falar francês, tem como você ler o nome dela? Porque tá em inglês, eu não entendo muito disso. Outro contexto, turma da Mônica. Eu acho que o Maurício de Souza, ele é um sapequinha, hein? Tem coisas que ele botou de duplo sentido e só agora que a gente tá percebendo. Pode ser que sim mesmo, hein? Quando eu era criança, eu batia punheta olhando pra Mônica. Cara, eu batia pra Magali. Zoando. Falei sério, tinha a mesma idade que ela. Mantinha pro Cascão. Cara, o que é isso, cara? Tava zoando também, cara. Ô, caralho. A piroquinha dele cheio de sebo sujo. Vamos lá, hein? Já começa aqui o Cascão safadão, ó. Tire a roupa. Tá vendo, cara? Tem que ser assim. Como chega na mina? Mentira, não falei isso, não. Se der sair, tá, gente? É brincadeira. É, eu acho que é capaz de acontecer, né? Se você já tiver intimidade com a pessoa e estiver na hora do sexo, tá? Tire a roupa, né, Léo? Mesmo assim, se tiver intimidade, você tem que ter o consentimento do próximo. Tire a roupa. A sua mãe sempre tira quando eu peço. Você pede com carinho? Eu peço com a minha p... Deve ser por isso, então. Mônica, quer dizer que você não sabe dançar? Não, mas eu não aguentei ver o Cebolinha bancando gostosão comigo. Quê? Caralho, que... Pera aí, lê de novo que eu buguei agora. Isso é real mesmo? Ração de maçona, só o que quer dizer. Não, mano. Eu não venho com as outras jogos na banheira. Ou me sorvete, nem uma luzinha. Ou esse sol. Provavelmente. Não, ele tava dançando. Bancando, ah, sou foda. Ela ficou puta aí, só bateu nele e foi embora. Foi isso. Mas é, o que a gente interpreta é que ela ficou muito excitada com o Cebolinha dançando e acabou ficando... Oh, Cebolinha! É assim que você geme? Não, é assim que a Mônica geme. E você? Eu não gemo. Eu já senti a potência dele de perto. Uau! Aí tá o Cascão com um foguete da Tesla, tá ligado? Da SpaceX ali, ó. Nada, cara. Ali na frente é o Kennedy 4 com o rasgado e tu com a tua bazuca atrás. Caralho, mano, isso é muito... Nossa, velho, o Maurício é um safado, cara. Ele deixou a porra de um dildo na mão do Cascão e um anjinho com a bunda estourada. Na verdade, é um foguete, né? Léo, tudo pode ser um dildo, só depende da sua coragem. E da criatividade também, eu acho. Sabe o que é, doutor? Eu tô sentindo dor no corpo todo. Não é miol tirar a roupa? Claro! O quê? Caralho, você não é nem... Faz contexto, tá ligado? É contexto do bagulho. Isso aqui é o contexto, tá? Maurício é um safado, mano. Meu Deus do céu. E nem um doutor, é o Cascão. O Chico Bento. Chico Bento, é. Na hora de fazer imposto de renda. Não vou declarar tudo. Tá certo. Tá certo. Que declarar é nada, porra. Você tá numa gangue, caralho. Uma gangue, imposto é roubo, solidariedade, gente, uma defesa. Não, eu declaro tudo, tá? Pra ficar bem claro. Cara, tem uma coisa que quando eu era criança eu não entender. Eu só ia passar, tipo, declarar imposto. Tá, que isso, foda-se. Isso aí é o próximo quadrinho, tá ligado? Agora, tipo, isso aqui é muito... faz muito sentido, cara. Ah, mas você está uma graça com essa linda calcinha cor-de-rosa. Meu Deus, Maurício de Souza, what the fuck? Ah, cara, a inocência da criança. Ela tá zoandinho porque a outra tá pelada. Inocência da criança? Eu se visse isso criança, eu ia ficar de pênis erectus. Dependendo da idade, cara. Não, é verdade. Chega uma hora que o moleque ali de 9 anos já começa a virar punheteiro. Eu virei. É. Não, mas é verdade. Uma vez uma mina me abraçou e eu... Ah, meu Deus. Continua a história. A mina te abraçou. Muito excitada. Ela tinha a mesma idade que eu, sei lá, 10 anos. Foi absurda a sensação. Parecia uma explosão de sentimentos e hormônios dentro do meu corpo. Eu falei, caralho, uma mulher, cara. A pele dela encostou na minha. Isso é absurdo. Muito bom. O cara já era misógino desde criança, cara. Meu Deus. Ai, eu nem li. Não, eu só vi a imagem. Que porra é essa? Gordo pelado, cara. Não, calma aí. Se essa imagem está em um quadrinho infantil da Turma da Mônica, é impossível que o YouTube vá tratar com isso, né? Né? Pra quem não tá vendo, é literalmente um gordo com a bunda de fora. Se botar uma tarja preta, não vai parecer que o Cascão tá enfiando a mão no cu do gordo? Melhor ainda! Bem, amigos, tenho algo a dizer. Eu também, o senhor tá pelado. Que? Então, realmente não tem montagem, nada. Tem só um gordo pelado na tela. Qual o contexto disso, cara? Eu, se fosse criança, eu vendo isso, eu ia ficar muito traumatizado. Esse é um bagulho que realmente ia me marcar, tá ligado? Será que o Cascão não invadiu uma casa de banho? É, eu acho que sim. Aí não é tão traumatizante, porque afinal de contas é o que se espera. Pessoas tomando banho peladas. O quê? Olha bem pro gordo. Tá, eu vou fazer esse esforço. Tá faltando alguma coisa na cabeça dele.
E essa bunda parece muito com a sua. Não, aquilo ali é você. Se eu engordar mais 1,5 kg, eu fico assim, eu acho. 100 gramas, vai. Tá, vai, mas aí 100 gramas, porra, isso aí é só... Só botar um salzinho a mais, cara. Só de água a gente chega. Toma no cu, pô. Ué, não sabia que vocês iam à praia, mas não vamos mesmo. Que eles fuderam, eles estão no final de sexo. Olha isso aqui, se eu fosse criança vendo isso aqui, o que, que ia acontecer? Gozava no pau. Gozava no pau. Isso. Não, não tem como, cara. Ó, teste de criança punheteira. Tu bateu o punheta pra revista, qualquer revista, Avon, sei lá. Sim. Tinha uma mulher sorrindo na foto, foda-se. É isso, caralho. É dente, boca feminina. Gosto. Aí aparece uma gostosa de biquíni, com todo respeito, na turma da Mônica, tá ligado? Tô gozando o pau. Não, sorte que essa revista não veio parar na minha mão, velho. Ia colar tudo. Essa página ia parar de existir, tá ligado? E se tu visse isso aqui? Gozava também, vai. Que custa. Não, do jeito que teve uma mão, ia ficar doido. Porque é gordo, né? E homem. Cadê gordo, caralho? Um pouco, estou é morena. Grande coisa, comparada com o Jeremias, você está até pálido. Caralho! Caralho! Hoje em dia dá merda isso. Óbvio que dá merda, meu Deus! E tu já viu como que era o Jeremias? Olha nos anos 60, cara. Caralho, que nem o Mickey. Caralho, era o Mickey essa porra. Aí nos anos 70, nossa, vai muito blackface isso. Anos 80, aí anos 2000 ficou de boa. Não, não é blackface, né? Porque ele realmente era preto. Não, mas isso aqui é blackface por causa do traço. Dessa bocona grande, tá ligado? E larga. A cachorrinha tem telefone? Nossa, velho. Maurício de Souza. Não, mas ele não tá chamando ela de cachorrinha, mas meio que, né? Aqui, ele tem um contexto, ó. Ele tem um contexto, ó. Aqui, ó. Pediu o telefone. Toma, Bidu, o número dela. Ah, tá. Isso me ilude, me engana, mente pra mim. Caralho? Meu Deus, velho. As minas aí do Twitter hoje em dia. Até quando você... Não, não vou falar nada, não. Fala. Não, não. Já tá carregada, relaxa. Não, não, eu não vou falar nada, não. Tá carregada. Pode falar, fala. Vai ficar só em off, então, o editor não vai botar. Editor, corta. Não, mas nem é engraçado. Na verdade, eu... Tô duro, hein? Ele tá com o pau durão, é? Ordinário criança vendo um pombo no poste. Tô duro, hein? Ai, que mano, é pombo no poste, cara. Mas o buraco do sofá me pegava. Tomando um cu, cara, tô doendo. Enfim, galera, então esse foi o vídeo de hoje. Um vídeo muito fafônicos e fafinhas, não é verdade, Leonardo Hauthausen? Galera, ele tem razão no que ele fala agora. Leonardo é gay. Não, o que tu falou no passado. Meu pau do rabo. Mas enfim, então é isso, galera. Esse foi o vídeo de hoje. Espero que você tenha gostado. Meu pau no teu rabo. Se não gostou, meu pau no teu avô. Leonardo, alguma declaração final? Tenho sim. É importante dar o like, pois dessa forma é como se você estivesse avisando o algoritmo que você gosta do conteúdo do Kleberianos. O Kleberianos costuma postar vídeos 2 vezes na semana, em média. Segunda, quarta e sexta. Você não sabe minha frequência? É, eu acho que... Acho que eu não sei do que eu tô falando, galera. Droga, você é péssimo, Jake. Bom, galera, eu acho que eu dei o meu melhor, mas mesmo assim eu falhei no final. Então, eu acho melhor eu ir embora. Pau na sua mora. Se inscreva no canal, cai de boca no meu pau. Adeus.